Olá! Está estreando na programação do Futura o curta Preces Fora do Armário. O filme conta, através de relatos em primeira pessoa, os desafios de conciliar a fé com a orientação sexual. A maioria das religiões condena a homossexualidade e o filme retrata como as pessoas lidam com esta dicotomia. Eu converso com o Márcio Andrade, que é o roteirista e também diretor do curta. Seja bem-vindo ao Conexão, Márcio. Olá, Eliana. Olá, pessoal. Obrigado pelo convite. Prazer é nosso em conversar com você, trazer essa novidade para a programação do Futura. Vamos tratar de detalhes, né, da produção desse curta. A ideia era fazer um filme autobiográfico ou não necessariamente? Eliana, a gente não tinha essa intenção inicial, sabe? Quando enviei a sinopse para o edital do Futura, era tratada a temática das igrejas inclusivas. Como mandei mais de uma e a selecionada foi essa proposta para o edital, eu comecei a exercitar essa verve autobiográfica, já que eu tenho uma relação muito próxima da religião, fui criado desde pequeno na igreja e tive o despertar da homossexualidade depois, né? Então, sempre que foi um tema muito interessante para mim, e como tem uma pesquisa de doutorado na UERJ relacionada ao documentário autobiográfico, eu decidi experimentar o outro lado dessa pesquisa, sabe? Como é que seria me colocar autobiograficamente, né, no curta. E certamente trazer um assunto que, de alguma maneira, ajudaria a esclarecer e ajudar outras pessoas, né? Exatamente, exatamente. Coisa que durante muito tempo eu não entendia, não sabia como me relacionar, sentia muita culpa, como um dos personagens fala no próprio filme. E quando descobri, já me falaram várias vezes sobre igrejas inclusivas, conheci pessoas que participam até hoje de grupos inclusivos dentro de igrejas, tanto evangélicas quanto católicas. Foi bem interessante para mim, que foi o que me motivou a, de fato, entender que relações possíveis seriam essas, sabe? Como é que a gente cria, como é que a gente pode criar espaços de inclusão em instituições consideradas tão, tão tradicionais e conservadoras, né? Aliás, como você encontrou os personagens, né? Eles representam quantas religiões? Dos três personagens que foram entrevistados, cada um deles, eu entrei em contato com um rapaz com quem eu dividi casa no Rio de Janeiro, Rodolfo Viana, que inclusive é uma das pessoas que me ajudou na filmagem. Ele tinha contato de várias pessoas relacionadas a grupos católicos inclusivos também. E a partir desses contatos, eu conheci outros contatos, o pessoal da ICM do Rio, a ICM Betel, o pessoal da Comunhão Celta Cristã e o pessoal do próprio Diversidade Católica também. Então, do contato com ele, eu consegui encontrar outras pessoas. Conheci em Recife também o pessoal da Igreja Anglicana, que também colaborou na realização desse documentário. São todas religiões inclusivas? Sim, todas são denominações, né? São denominações que tem. Algumas têm uma linhagem mais católica, como a própria Diversidade Católica, que é um grupo, na verdade, dentro, que reúne pessoas de várias igrejas católicas. A ICM é uma igreja, mesmo, a denominação mesmo, né? Assim como a Igreja Anglicana também. Márcio, eu vou interromper a nossa conversa um instantinho. A gente vai exibir um trechinho do curta, o relato do Brian Olivier, sobre o que é pregado em algumas igrejas a respeito da homossexualidade. Na tentativa de descobrir quem sou, experimento formas de olhar e ser olhado. Desde um encontro com um estranho em um banheiro público, até um namoro de quase 3 anos. Tudo serviu para que eu entendesse o que meu corpo desejava, mas eu também quero ir além dele. Depois eu fui para uma outra igreja, que era uma igreja tradicional, aparentemente não aceita gays, mas foi lá numa aula, em um ano de aula de escola bíblica, que eu acho que eu me converti mesmo, assim, que foi a gota d'água para minha conversão, para minha reconversão. Que lá a professora falou muitas coisas, assim, durante a aula, de que Deus é amor, Deus nos ama, independente de tudo. Falou
muitas palavras assim positivas sobre Deus. Então eu pude ver que Deus me amava, assim. Eu não podia ter esse Deus que ia me lançar no inferno, assim, no fogo. Forte esse depoimento, né? Esse e os outros também. É, você percebeu muitas mágoas nesses personagens, nessas pessoas, né? Sim, sim. Não, às vezes nem tanto mágoa, sabe? Acho que depende. Cada um criou relações com essas questões que vão dizendo muito sobre elas, sabe? É, acredito que o depoimento também de Cristiane Serra e o bispo Rodrigo Fadu também, eles procuram criar outras relações com as igrejas que eles precederam, né? É, eu acredito muito assim que a gente pode investir em outras narrativas, outros modos de se relacionar com essas igrejas, né? Que a gente também vive um período de polarização política muito forte e talvez alimentar outros modos de olhar essas instituições colabore para esse diálogo, né? Como a gente estava falando no início. Tá, e muitas semelhanças, né, na maneira dessas igrejas conduzirem essa questão. Sim, sim, exatamente. É, eu acredito que isso termina sendo muito um perfil da maneira como as igrejas majoritariamente cristãs lidam com essas questões, né? Porque tem outras religiões que lidam de outros modos, né? Com essas questões. O budismo vai ter sua forma de tratar, o espiritismo vai ser sua forma de tratar, assim como o islamismo vai ter outra relação que é até mais intensa no conservadorismo em comparação com o cristianismo. Então, as religiões vão dando suas respostas a essa questão ao longo da história, né? Olha, a gente vai exibir agora outro trechinho, o depoimento do Rodrigo Fadu, que é da comunidade celta cristã. A transexualidade, ela não é uma escolha da pessoa. Ninguém fala, ah, eu nasci homem, mas eu vou ser mulher. Ah, eu nasci mulher, mas não quero ser mulher. Vou ser homem, vou mudar meu registro simplesmente porque eu quero. E comecei a explicar que não era isso. Que há uma disforia de gênero. Que a pessoa interna não se sente bem com a pessoa externa, com a sua genitália, com o sexo que lhe foi designado, com o nome que lhe foi dado. Há esse confronto que eu, como religioso, tive uma facilidade enorme de entender, porque eu acredito que esse corpo aqui não passa de mera matéria, que nós somos o que somos por dentro. A nossa alma, o nosso espírito é quem é o nosso eu verdadeiro. Então, sendo o meu espírito meu eu verdadeiro, o que me confrontava é, por que a pessoa não pode ter um espírito diferente da sua realidade física? Márcio, o depoimento completo do Rodrigo durante o filme traz uma curiosidade. Ele era homofóbico, é isso? Exato. Ele durante muito tempo viveu numa comunidade cristã que era muito mais conservadora. Ele fala isso no filme. É, andava de paletó e gravata nas instituições que a gente considera mais conservadoras, né, cristãs. E depois de um tempo ele começou a mudar a mentalidade, né? Conheceu pessoas, conheceu outras realidades e começou a mudar a forma dele pensar. Não necessariamente ele é um ótimo exemplo, porque ele é heterossexual e compreende perfeitamente como funciona a mente de uma pessoa transexual, de uma pessoa que lida com a orientação sexual, a construção de uma orientação sexual considerada diversa, sabe, da normativa. Eu acho os depoimentos dele bem interessantes por conta disso, assim, sabe? Márcio, todo filme é interessante, a meu ver, e, enfim, eu quero agradecer a sua participação no programa, dar os parabéns por essa produção. É, quem sabe a gente não consegue ajudar a esclarecer, enfim, de repente até mudar alguns pontos de vista, se for o caso. Tá? Quero, mais uma vez, agradecer a sua participação no programa. Até a próxima. Ah, eu agradeço demais, Eliane. Pois é, o nosso objetivo é contribuir ao máximo por meio do próprio filme
para alimentar diálogos a respeito dessas questões, né, que às vezes ficam já bastante emperradas e travadas, né? Acho que a gente alimentar diálogos e deixar eles escorrerem, eu acho que é o nosso papel como comunicadores. É isso aí, tá feito o convite. Um abraço. E ó, você de casa, fica mais uma vez o recadinho, o Curta Preces Fora do Armário, na íntegra, você acompanha na tela do Futura ou então no futuraplay.org. Acessa lá. Até a próxima.